Quer ganhar massa muscular magra e ficar grande? Experimente Iso HD da BPI. Composto com um mix de proteínas ultra premium isoladas e hidrolisadas provenientes do soro do leite, que entregam 25 gramas de proteínas por dose com rápida absorção. Iso HD da BPI é ideal para quem visa o crescimento e o desenvolvimento da massa muscular magra. Visite saudejá.com.br e compre o seu!